Este é o segundo exercício de padrão de digitação. A ordem agora é um pouco mais complicada. Nós vamos do dedo 1 para o dedo 3 para o dedo 2. Então fica 1, 3, 2. Lembrando que para cada batida do metrônomo você tenta tocar as três notas. Então. Chegando embaixo, você desloca a mão para trás, finge que não tem o dedo 1 e faz a contagem 1, 3, 2 com os outros dedos, ó. Quando chegar em cima, a mesma coisa, só que aí recomeçando com o dedo 1. A ideia é sempre essa então, tá? Descer com o dedo 1, 3 e 2, né, a sequência, e subir com a sequência 2, 4 e 3, ó, de dedos. A mão direita desse exercício vai trabalhar da seguinte maneira. Nós vamos sempre começar em cada corda paletando para baixo. Nós vamos fazer três movimentos, então para baixo, para cima, para baixo. Aí vamos trocar de corda e novamente para baixo, para cima, para baixo. Lembrando que este movimento você só vai executar quando você estiver descendo o exercício. Na hora de subir, nós vamos fazer outro movimento. Vamos descer. Na hora de subir, nós vamos inverter tudo. Vai ser para cima, para baixo, para cima. Vamos lá.